Batalha Sobrenatural. We'll be right back.
água atolou aqui, ó. Ferrou. Falo, não é fácil, pessoal. Muita areia aqui no lugar, ó. Aí, dá uma olhada. Agora como é que eu vou fazer aqui, hein? Cara, não sei como é que eu vou fazer aqui, hein, pessoal. Sério, pra me dar ré em tudo isso aqui, ó. Sei lá. Tá desligando aqui, porque tem um carro aqui na frente. Deixa eu ver, o pessoal tá aqui, ó. Tá vindo um pessoal aqui. Opa! Boa noite! Joia, tudo bem, senhor? Não. Olha, rapaz, o areião segurou o carro. Mas isso aqui você não pode dar moleza, não. Se der moleza... Tem que ir num pau da porra, né? E eu fui devagar pra filmar a lua ali, ó. E aí em terceira, e aí ficou. Isso aqui tem que ir em terceira no pau da porra, né? Entrar e pau. E agora como é que eu vou fazer? Eu não sei se eu dou uma ré aqui. O que eu faço, hein, bicho? Ó, pra trás, tá mais perto, você tá mais perto. E daqui vai longe. Daqui vai longe o areião? Uns 300 metros. 300 metros de areião? Ixi, então eu vou ter que tentar de ré sair dele. E aí depois vim voando. Embalar e vim. Tá joia. Vou empurrar você pra trás, vamos. Tá legal. O pessoal vai dar uma força aqui, tá, pessoal? Pera aí. Escapou a marcha. Tá escapando. Saiu fora da linha? Tá que pariu, hein, velho? Peraí. Aí, pessoal, pra vocês verem o que tô passando aqui, hein? Deixa eu tentar pra frente e tentar voltar. Vai não, hein? Vou tá desligando aqui, pessoal. Ó, pessoal, tô manobrando a Dark Side aqui, certo? Deve estar escuro pra vocês, mas tô aqui dentro da Dark Side, certo? Tô manobrando aqui. A minha sorte que veio esse pessoal de frente aí, certo? Agora eu parei aqui. Não vou fazer a filmagem lá naquela escolinha, ok? Deixa eu pegar aqui a lanterna. Vou apagar essa maior aqui. Deixa essa outra acesa. Eu coloquei um calço de madeira ali, ó. E eles empurrando, consegui tirar a Dark Side. Então o que acontece, pessoal? É complicado, só que agora o carro deles lá parou também, ó. Onde eu manobrei aqui, ó. Certo? É muito areião, felizmente. Os trator passa aqui jogando areia do lado, ó. Eu vou me aproximar aqui, ó. Olha lá. Dá pra ver ali, ó, que eles jogam. É muita areia que forma aqui nesse local. Certo? Olha isso, ó. Eles estão forçando o carro lá também, hein? Deixa eu ver se tem espaço aqui, caso venha com tudo. A Dark Side tá lá. Olha o areião. E ontem eu troquei a mocinética da Dark Side. E ela... Olha aqui, ó. Olha isso, ó. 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 O pé entra aqui, ó. Ó. Olha isso aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Ele mesmo disse, cara. 300 metros aí, ó. Esse pedaço fora... Eu tenho que andar 12 km nisso aqui, ó. É, vocês acham que é fácil? Tá ruim de andar aqui, ó. Eu vou ajudar eles. Eles me ajudaram. Vou ajudar também. Minha sorte é que eles estavam vindo de frente, pessoal. Cara, não é fácil. É ruim andar. Você imagina o carro passar aqui. Uma estrada... Só passa caminhão aqui de cana. Não tá fácil, hein, pessoal, fazer filmagem lá, hein. Quando chove eu não venho. Mas olha como é que tá isso aqui, ó. Pô, tinha que passar um trator aqui raspando isso aqui. Como é que fica com o pessoal que são moradores aí? Hã? Vocês me falam. Como é que fica com o pessoal que mora aí na região aqui? Não consegue passar, cara. Thank you.
caras atolados também, ó. Calma aí. Eu vou estar desligando aqui, pessoal, que eu vou ajudar a empurrar esse carro aqui, hein. Fica embalado que ele vai coisar. É? É, vamos empurrar. Vamos lá, peraí, deixa eu segurar, calma aí. Pera aí. Vai lá. Cara do céu. Caramba. Vocês pegaram aquele calço lá? Pegou, tá limpo. Vamos pôr aqui, ó. Aí às vezes ajuda também. O negócio é que o carro acaba sentando. É, pessoal, não é fácil não, cara. Sério mesmo, não é fácil. Muita areia, olha isso, ó. Subiu, o pneu subiu, cara. Espera nós não, pai. Passa a belinha. É, mas é, tá livre, né? Vamos lá tentar de novo aqui. Ai, cara, parece que tá com o freio de mão puxado, bicho. Tá desligando aqui, pessoal. Cara, que trabalho, pessoal, vocês não tem noção. Rapaz, isso aqui ao lado, tem jeito não. Mas tirando tanto a Dark Side quanto a Paraty do rapaz aí. O que você recomenda? Eu continuo ou volto? Não. Pra trás, né? Não segue não. Vai não. Explica aqui pro pessoal aqui, ó. Tirando esse pedaço aqui, ó. Deixa eu abaixar um pouco aqui. Tem mais. Três lugares ruins tem ainda. Três lugares que você não passa não. É. Nós vai no pau, ó. Com medo de ficar ainda. Não vai não. Não vai. É um conselho do amigo. Aí, ó. Ele gosta de levar o negócio. Pô, mas tiramos, hein? Foi. Já não chega. Você ia conseguir tirar sozinho. Não ia conseguir. Nem consegui. Mas sabe qual que foi meu vacilo? Que eu fui indo devagar filmando a lua. E em terceira, devagar. A hora que eu puxei a segunda, ele já ficou. É, foi tarde já. Ó, muito obrigado. Valeu, valeu. Desculpa qualquer coisa. Valeu. Vai, campeão. Valeu mesmo, hein, cara. Vai com Deus aí. Obrigado. Falou. Aí, pessoal, finalizando o vídeo aqui. Não dá pra chegar até aquela escolinha lá, sem chance. Ok? Você é louco, cara.